Dankie per kada kunosi. Un saluto tamen a tutti stan kuta sigi nos via nos live streaming di www.cba2.tv. Stan kuta mira nos via cure.watcher dor di click riba CBA su live streaming e ai nulanda via RTV 7. Ate ki nos prome informe. A Warmester pidi permit per organizar actividad nang ne area nobo na playa Maripampum. Esa aki segun Hugo Clarenda, director interino di CTB. Ultimamente tin varios actividad a tuma luga caminda nota qui de area. Power emotivo aki Mester Bell CTB minimo un sima adelanta pa hasi un actividad. Manera conosi algún año atrás gobierno tuma decisión pa landa un comisión que estaba idea sobre la área de Maripampum, área de Beach, y aduna CTB en cargo para coordinar esa aquí. Y de encadre ya sabe que nuestro comisario de proyecto, que ahora que va a mirar parte con el lugar que se transforma. Pero nos vinta toma nota de diferentes situaciones un poco farfelo y nada, pues sobre ahora que va a tener epida de área y fase que nos ha así. Hoping de comisario se usa de facilidad. Y para mirar que no está en el lugar limpio, que no está mira con más hinta, para tener water tirar, con sushi tirar, en la tener fiesta, en la bailar turcos, en la ibo, no se toma nota que anda subir con auto, arriba es santo, aunque puede poner piedra, en la jale piedra, subir con auto, no se sabe cómo se sube con auto, pero para mirar el tipo de cosas aquí que me encu ya, para mirar que en la comisata maltratar el lugar, a mí pone así, ¿no? Anteórico, esa no es la intención, esa intención está a crear el lugar para gente no poder recrear y me se mantener también en buena condición. No se pone un barrio temporal ahora, que lo vigila solo para tener el lugar limpio, etc. Y no se es como una persona de barrio, que está haciendo aquí, y también no se viene ahora y la que no se mire la idea para tu gente que debe organizar un evento y nada, que está un evento que menciona que va a ir tranquilo, el lugar está abierto, un lugar público, otro gente va a ir, pero se puede poner una fiesta, se puede poner música, se puede poner comida, que bebe, etc., vamos a pedir un permiso. No se pone un borche y nada, que tu gente va a mirar aquí de número en el teléfono, que no puede tomar contacto con él, entonces va a poder hacer una petición para avisar tal día en que veas un evento y nada, y me se va si es necesario, como se pide permiso de policía, o sea, si también, si puede ver un evento en un lugar público, o camino, puede poner una fiesta, con bailamiento, con tocamiento, puede pedir permiso de policía también, para hacer aquí. Una persona que está así ahí y tiene una fiesta de ya, casa, que no se llama, ¿también me está pidiendo permiso? Depende cuándo viene de bingo, ¿no? Que viene de mi bobisa, o preciso si está, si está 5 años, me se pide permiso, pero e poi ame po puntra. Marlon Alberto è un abitante di barrio di Maripampum a che da incarga per coordinare e manejare il parco aqui e tenere sacchi limpi. È satisfatto con questa area aqui e è contento che poco a poco però sicuro e gente ha cominciato a essere più consciente che il mestre tiene l'area aqui limpi. È stato che ha uso di parco mestre tiene conto che il mestre ha una petizione nella CTB per me che può fare uso di sacchi. Parte de permitam como se vai pedir para guardar recrear, te chama o turista bureau, anto de mês de ano anto puta aí eu vou permit, vai ser licor pedir pota pota, do qualquer nível não tem WC, anto isso é importante para manter de limpeza, anto mês esse uso de WC, agora vou pedir para WC, vai que seja oficina turismo, anto nem tem permit o banho, anto para bingan, anto agora vou ter cheque, anto tu posso calar nessa hora. No momento que comenzaba con el proyecto aquí, que era para venir aquí y bien recrear, me comprendí que tenía cierto que no quería comprender que me se va a pedir el permiso y tenía un momento en que me iba a confrontar aquí, ¿no? Sí, de principio ya fue el proyecto comenzar aquí, ya junto con el Rosir, está en la cabeza de construcción que se llenando, de mes más trafe del proyecto, de bajo botón, todo eso, y me traté, entonces. Después toque amor, la otra vez me salí de mi casa, me tocó en la Big Bomb, me tocó dos cosas, tirando con sushi, me tocó en mi casa. Después, el lugar no está acabado, partido en la tabla clara. Entonces, en algún sabín, de mes el lugar está bonito, en la Big Bomb, ya vengo en la cosa, me tocó sushi, me tocó remo sushi, me tocó en mi casa. Después, me guardo el nombre, perto en julio, para tomar encargo de mantención que se llena de cuidar el lugar. Entonces, ahora,
dat hij een beetje algo vervelend zou zijn. Ja, ik heb direct over de zeven. En ze passen, hoor ik nog op een bordje gedaan. Die bordje dat indicaat om certain details lang op important. En toen, maar ze maakt respect op binnen. En toen, dan komt de top aan met de zongen en gargapa in een lugar limpi. En toen, mantel schoon plus coördineren ook de betrafie aan activiteiten moet dat ding die we zeggen. Tingo bij petition pa en dan ben je ten een activiteiten gedaan? Hoop ik petition. Dus ik een agenda komt dan via mail tour via am die CTDB. Toen zei dat indica ken te ik nota bien. En toen wat dan meer ik interesse pak ik boter hoop ik. En toen en dan am enjoy. Dus wat een aire fresco, de limpi, torora, bon cuida, bon mantene, así ne. Da bobo bisa ko tiyan din ang otro barrio dame to bini, no solamente din ang barrio Maripopo, no? No, enda bin jaleo, ko me disfruta di ambiente, naturaleza, verde ko ting, me ta enjoy ko bibo, relax din ang awa zona, kasi nang. Ma to manota ko basan ting algum barrio ko basan po ane, ko akeda pinta mas bonito, mas makumunay di un di parte di un discola ng den area aki. E esa aki, naturalmente, ta e parte ko basan ke konsintisa ene nang pa ora bokabo ko busushi, ting barrio pa tira din. Exactamente, de mesa timbari, nós estamos, mas todo está bom, sei que ainda não tem atividade, se tem coisa que não vai casco, não tira na casa, não é barita, não é, mas também a xuxa vai no barri, assim também com o timbari, mas também a coisa bem está boa, vai no barri, o gosto está normal, não sei, eu de terra, não sei, não está aqui, mas também a barita não, mas todo está bom, mas a xuxa é boa. A etapa é de dossiê de tratamento de caso Safiro de corte. O Ministério Público é tratamento a Baibó. Segundo Norman Serfos, voceiro do Ministério Público, o Ministério Público escuta vários testigos e tem chamada no telefônico de Emsley Trump de TEP. Tratamento de caso aqui está continuado em 26 e 27 de outubro. O Ministério Público do caso Baibó, nós temos feito também o caso que vai tratar. Esta já é 26 e já viene 27 de outubro, então com 2 dias de reserva, e já luna com já março depois, para por em caso com o Mr. Imas Dianan. Para o que se trata é tur e peticionam com o abogado na Ahasi, e ponto na uma natal com o é nota admissível, por exemplo, o essa visa bom claro é 10-2 pontos em nota ao caso agora aqui e com o caso me se vai guardar tratar é ponto em me se vai guardar tratar hora de enraulica behandling e não quero tomar decisão agora aqui. É relato de testigo não solamente o que está pertence na investigação aqui, dos belasting fraude. Mas é que não é uma lista de tur testigo na qual agora escutar até agora aqui e fiscal avisa bom claro não agora não tem onde julgos belang, bom não pohanya tu cos, bom pohanya ti investigação aqui e o exame é se sim, terecht, ele é esse bom e na mistura tudo, esse número, dos nós também temos, verdade, uma lista de testigos na qual foram escutados em caso aqui. Com, em geral, fiscal avisa, nós temos dinheiro dossiê e cabo, dinheiro dossiê e dinheiro nome. Dus eigenlijk, ja, het ministerie publieke te cooperen. En dan bij meneer MC Trump aan worden schoetje, zo jamaden aan worden schoetje, aan worden getapt. En die is hij dan bij Nampohanya, Nampo Mira e Loke aan worden graba. Dus toen is hij worden uitgeprint en Nampo bij Hanya access aan zijn. Mitra Baumi Ahasi, esa que ta declaración di señor Serfos relacionada con denuncia que había salido en la cla ayer en corte con Emsley Trump, así contra di su persona. Señor Serfos, ha tenido que conocer que esa que ta una denuncia vio y que juez a varias esa que fuera de mesa. Verdad, defensa, Banco Central entrega una denuncia na procurador general, no una denuncia na policía, una denuncia interna. Que o se contra um trador de Ministério Público e na ACC, você não tem que o papo me monte por bem, mas não tem que usar a palavra, mas o papo me monte por bem, tem 40 amigos, o qual não está verdade a investigar e denúncia e não está tem motivo para nada tomar lugar contra mim. Está me trabalhando uma ACC de informar a prensa. Como é essa que vem era torta em corte? Contra a defesa, contra o Banco Central, de como não é necessário para raco um cosco, ao caso mesmo. Então, desejo para a ACC, para ele agora explicar, o fiscal explica bom claro que é coisa que está agora barifa e mesmo, servos não assim nada malo como você.
Ta trahando mas li eri repetition anku tin aten pa suidadana anku ke un cas pa nan por biba den. De acuerdo cu ministro di transporte e planificación urbano Zita Jesús Leitu, lo atende tur repetition pa un terreno di gobierno cu pa ayan an largo no has in nada cu nan. Fidia como bira ministra, ma pone prioridad vols huisvesting, dus vivienda. E tem roupa em renda da guarda, riba terreno, riba casa e também riba permit. E parte não é e não está trabalhando, riba gênero momento não aqui, para mirar, eu vou ter mais claridade, riba com e que dia é não da chega a sinaleu. Agora que me dá sinaleu com o departamento não abini junto, nós a traha roupa para mirar, Kiko, porra assim, para por agilizar. E me busco a tua maneira para, por favor, FKP e para a mais serena para conseguir entrar. Bota a mira que lá há um par de boas funções agora que não há para diferentes áreas, mas bárbaro e montanha, por exemplo, para algum caso, que eu orei e para começar a preparar para entrar e castar aqui. Mas, naturalmente, eu também tenho a tua solução. Mas eu tenho um eixo também, que o caminho começa a vir 4 mil casos. Então, tem um caminho bacana, mas o que começa a parar para conosco, tem que dar uma claridade na nossa renda, para não ser uma nada para. Mita de belista, sim ou não, e com mita de belista, me tem chance em minha casa, of terreno, of permit, que dia, então para nós por raça, essa aqui mais lhe é possível. Então, e não nós está, nós aprimentir, que dentro de 2 lunas, nós vim back, já vou sobrar de maneira um luna nem mais, para nós vim back, a trobe back na prova para dar informação, mientras que tem diferentes departamentos, na maneira na FKP, na maneira na domain behavior, maneira na DROF, está fazendo tudo possível para puxa esse nanco por baile rápido, começa a mandar esse aí nancaba, então eu vou aqui que eu tenho quase pessoas que tem mestre de uma solução para término mais largo. Ministro, que conta para o WECI? Eu não sei se você está fazendo 27 anos com o projeto, casamente para permitir que você guarda para conseguir construir na WECI. Como vai que você não? Tem permite para o WECI, tem para uma fase que está em construção e abriu umas permitas seca que pode soar para mais construção. Por tu mal lugar. Então, a parte é de nossa atenção grandemente, porque ele vai ajudar a roupa. Banda de essa aí, nossa beça, está aqui, mas eu aqui, uma nós por atender que parte, caminho que tem renda, não tem terreno, não tem erva para roupa e tempo, não está assim, nada com ele, não passa tempo legalmente. Então, nós aqui, olha que nós por tomar o terreno aqui, back, e do nós, não, se está parado a guarda, e que assim, algo rápido, porque agora que custa bem para construção bini para e nós ainda não podemos a casa para não viver bem, mas lhe é possível. Ministro Zita Jesús Leitu da Sigi Bisa que tem gente critério para uma pessoa por chegar na terreno e está possível com gente também dons viana remarque para um terreno. De acordo com o ministro Jesús Leitu, o mestre tem mais controle para evitar esse tipo de acto aqui. Mas nós mestres sabe a comunidade aqui nota tudo bem, está bem assim, né? E bota mira que tem custo na cana, roupa e rubês. 35 anos, ministro? Bota guarda 35 anos, riba um terreno que me dito algo, comecei a ver o que está passando aí, não, mas a compra onde, por exemplo. Se bota pedir para borrar um terreno, caminha com notin, ou caminha com notin a possibilidade, então bota para riba que tem, não, naturalmente, eu nota chega a sinaleu para borrar um terreno. Punto está agora que não tem que ver mais claridade, eu sei. Porque um terreno, ou porque um terreno num lugar específico. Não é lugar específico que você está pedindo, tem terreno e não, sim ou não. Então, quando você acontece, você está sim, sim, ou está não, não. Então, no momento que você sabe, não está aqui, está para rebelista, está na mesma hora. Passou, é aquilo que você está rebelista, mientras que você acaba, você não está bem aí, é terreno. Banda de esse, tem um ponto mais. Lo que está mirando aqui também está que, no momento que você pede um terreno de erfpacht de governo, se você tem propriedade, acaba, você não está bem a remarque para a esse. Então, assim, tem diferentes critérios, mas de como você não está bem a remarque. Mas se você não sabe, você queda rebelista, você queda guarda, então não anda bem sabe nada. Esse não está correto. Então, se parte é também, mas isso vai nos dar uma roupa claridade de coisa aqui. Explica a cada gente, você está rebelista, você não está rebelista. Você não está rebelista para tal e tal e tal motivo, não. Bota arriba lista, la que nos va, que día lo nos lo puede ayudar, tal tiempo. Entonces, un gente sa,
Agora que ele não sabe. Então eu estou pondo também constantemente a batalha. Que ele não quer chamar a ronda do governo. Vou ao ministro novo que chega também. Para apontar, contar para com o meu caso, meu terreno, me permite. Então eu sei, nós não podemos seguir só isso. E ele não tem direito de estar. E conjuntamente com mim. O departamento na IEF vai de acordo com mim. Com nós, mestre do na Puebla de Cossol. Um contexto para estar onde está parado. E parte da área de nosso lamão. A roupa de construção rondou de costa de nosso lamão. Vai ter um controle para quatro cumprir com a regra. Nós temos a área de piscadeira também. A roupa está alguma construção com nota quadra, com lei, e quase que baixa na bom. Tudo isso aqui não está seguindo em plano? Nessa situação, eu acabei de explicar agora. Está arranhado com ilegalidade, está tomando lugar. Não sabe, é um secreto público. Que tem machado também de terreno, racimento de coisa ilegal. Eu me nessa prometi a começar com um projeto que chama Terreno, sim, pero na ordem. E parte da EI também são coisas conta para turcos. Nós, MCTC, ordem back, então está junto nosso em quase. Então, de caso, aqui também, mas tem mais controle e me se denuncia no momento que também é cidadão, também tem coisa robusta, só se der. Então, eu vou estar aí, que agora nós também põe um stop na coisa aqui. Dois, tem ser uma boa organização no lugar, caminha com o cidadão, sabe onde está parar, quita a lei, então, para dois, é assunto de horta. Terreno, tu sorte coisa que não está mirada só se der aqui, tem que stop, então você tem controle para esse. Então esse é o que não está para pé. A 26 de julho está recordar o hecho que 5 gente só tinha passado Alonso de Ojeda a descobrir Corchão. Rihna Lac, líder do movimento patriótico Corchão, está lamentar que um ano mais se passa 5 governos na de turno a honra sua petição para decretar a fecha aqui como um dia livre nacional. Tristeza que nós mesmos não valorar o qual que nós mesmos canta de himno Corsol não estimava arriba turnação. Se você apontar para o mês, se o príncipe Alexander tem direito com a câmbia da reina sua fecha, donar um dia na sua nome tremendo, Corsol está oranho, arriba um dia livre. Você apontar para o mês, que o Corsol merece de ter um dia. De como está triste isso aqui, como exemplo, Sr. Wendell, para sobre ora para o papo de gente, para o papo de gente, de um cabeça, culpa, mão, um culpa completo. Agora para o papo de Corsol, dia 2 de julho, está a celebração de dia de bandeira. Corsol não está bandeira só. Para sobre, para mim que eu tenho uma bandeira, eu tenho um país. Eu tenho um país, para mim que é bandeira. Então, nós estamos, nós estamos bendicionados. Que nós temos a terra aqui que chama Corsol geograficamente, mas é bom posicionar dentro do Caribe, nos perla, então nós não estamos valorando com nossa boca e nosso coração, nós assim. Então, é jovem, é muita, ora eu vou dizer, a oita de bandeira, é jovem que está focado riba e bandeira. E está focado em bandeira. Mas se você disser muito aqui, a vida de Corsol, passou bem back, ou focado em bandeira, você explica tudo o costo, o canto relacionado com bandeira, quanto anos acaba, não só celebrar 30 e pico anos de bandeira. Mas Corsol, a ser descobrir, então nós temos agradecido com nossa nosso de descobrir, também escuro muito a nascer. Então Corsol, como também elevar o pueblo para um pueblo estima seu país. Nós temos tirar coisa boa, maneira nada um passa. Bota a de caminda, saque plástico, e em coisa nós temos tirar riba país. Nós não temos valor na nosso mesmo país. Então, de como? Passou para ênfase, nós ser poner que eu tenho que dedicar um dia nacional para Corsol. Então, se você sente amor pelo país, que você vive riba de. Rihna Lac a seguir visa a notícia que as 6 cartas la manda para o respectivo primeiro-ministro na de turno, mas que nenhum não faz caso de sua petição e apontra se acaso está sendo algo robês.
Nenhum primeiro-ministro não reaciona até hoje, seis dias, cada ano, nós manda imenso uma carta. E aí que nós assistimos mais fácil. Nós pedimos ao governo, ao ministro Reconato, primeiro-ministro Reconato, se não quer cambiar por um dia mais, para consultar um dia nacional livre, então adaptar a celebração de dia de bandeira, caminho para visa, corsou seu himno e bandeira. Até esta, vou lendo o papiamento também, vou bem cerca, mas não são as coisas mais difíceis, mas não sabe se assim é fácil, que nós podemos compreender que o dia 2 de julho, nós não estamos celebrando somente a bandeira, nós estamos celebrando corsou seu himno e sua bandeira, e sem ser propaganda, tanto na escola, para que o povo tenha sentimento patriótico para o seu país. Outro exemplo, você tem uma galinha, está pondo o ovo. Você está pondo ênfase sobre o ovo ou a galinha que você tem que cuidar para seguir pondo o ovo. Aí você pensa, nós não estamos cuidando do nosso país, você pensa que tem tanto coisa passando sobre o nosso país, passou o nosso mês, não estamos valorando o nosso país. Que me diz, uma nação, junto com um povo, está formando parte de um país. Mas coisas com culpa, completo, tá um rende. Então, você pensa, nossa bisa, vamos ver se um conjunto de que você celebrar o país, dia de bom país, então, seu himno e sua bandeira, maneira de suceder em diferentes países. Então, nós estamos lamentando, nós estamos muito tristes, que nenhum governo não apone atenção, tampouco o parlamento, para o parlamento que vai nós entregar imenso uma carta, e aí que trouxe o parlamento novo, nós vamos entregar imenso uma carta, nenhum luz está acende de tanto parlamento na sua cabeça, ou governo concede, então, me quepa o primeiro-ministro contestar-me, com o qual eu amo, basicamente, nem 6 anos acaba, com algo robusto me está sendo. Seramento de Ensolar lo tiene un impacto hopi grande arriba nos economía, de acuerdo con miembro de Pueblo Soberano Elmer Cadet Wilson. Este lamenta con cantidad de trabajadores de Ensolar a perder trabajo y este preocupa que situación con cada uno de Nanco a perder trabajo lo va a dejar en un mes adén. En primer lugar, está de sumamente lamentar de tur y tata con mamá y familia Nanco de un día para otro a per trabalho, lagando atrás não também, tornam compromisso não contínuo. Danke Deus, compromisso não tem. Daqui é muito não, por seguir para a escola, por só ter ensinança livre, que não tomará na posição financeira, econômica de tata e mama. É um slá duro, e me está querendo, que eu viava, não imaginava que com um gente assim está em estudante. Uma desesperação enorme, pa subida cambia costa que está así normal não pode así vamos a contrasom avo que me andi e impacto riba el ser humano está mucho más grande y mucho más importante que nos que papia riba que si insel erta si si of no inter e problemático mi taquere que tengo un rol ahora que está que insel erta será de dos bandas. Esta será de banda de sua maquinária com nota bom, limitação de sua operação e aí a banda botini é enorme deve não que tem internacional com um para dois não para pôr se essa ali ficou só não está pôr no beslag de bagele e aqui não também botin tour é criador não com a duna, por exemplo, comida para na bordo, panha, whatever, a livrancir nan aqui na Corsau também, tamara com debe e com namba temos era um acordo. Agora é ponto de insel erta, com a tradição, a último ano nan, etapa está é ponto central de conectar Corsau, Bonero, Bonero, Corsau, Corsau, Aruba, Aruba, Corsau, Corsau, Saint Martin, Corsau, tanto para viajar de vacância, viajar na familiar e viajar no negócio. Se esse é que for, ora para ter uma isla, pode virar a isla. Então, se a palavra a isla, significa que não tem nada em mão. Então, a única forma rápida e eficiente que você pode sair de uma isla é via de avião.
que me di otro poco gobierno a así para estimular para siquiera ese ahí queda para sobra su interés está mucho más grande con ese erso y tiene una recuperación más grande mes si no se está aquí nada un día es para costa y será llamar en el trabajo no es algo agradable pero no tiene un impacto económico manera un compañía de aviación tiene y por ejemplo una compañía de aviación que tiene una sorpa y conexión entre Island con antes de la plataforma antes de holandés. De acordo com o Cadewell, o mundo de aviação está muito complicado e é um negócio que requer uma base de reserva muito forte. É assim que visa com uma aerolínea chique que não tem uma base ampla de reserva, sempre está correndo risco. Se você me receber agora para uma companhia chiquita e você tem um drag-flag muito limitado, tanto financeiro e com a população, você vai ter que estar aqui. Se não, você tem um tempo Panam, na América, abaixo. Nós temos a American Airlines, em dado momento, a solicitar para a exceção de bancarrota. Que é o mundo de aviação, é um mundo sumamente complicado. E cada escruf na mão de papia tá custa um dineral. Que é o se algo vai roubar de inteira operação, você vai ter escacar o suave que está quebrando inteira cadena foi outro. Então, nós temos, por exemplo, o problema na Venezuela tanifica com o hobby via entrada na botin com haia nota bini para seguir generar nós há mais um tempo mena anha 83 dia bolívar de evaluar que ta passa com yempa custo de punda a sera de composto nanta tem um revolving fund nanta fia sen na banco nanta comprar mercancia nanta deliver mercancia eta ordo pagar nanta pagar banco back. É o momento que a parte de Bolívar cai, que você não tem renda para cabo back com a mercancia, então a cria um buraco que você não pode passar de origem. Então, isso é a passa na 83 com a devolução de Bolívar. Aqui não está, já, você viu que um dado momento, você quer inserir a vai muito em grande, se tem minha opinião personal, eu não tenho técnico, eu não tenho conhecimento do mundo de aviação. Pero mi avisa, si bo, el problema está con nunca fue tiempo de ALM y DCA y DAI, es rota solamente entre Islandan no está generar suficiente para que haya una compañía dry saludable, para que haya una compañía que tenga una reserva. Ora cos vira mas malu e populadin bontinele que mendi se nos bisa ta corsoso non ta corsoso awa ki pawa ti mesmo problema ma bisavo di Panama bisavo di Air France a join KLM po motivo so non so nota ta por a carga ku e gas non di operacion ku ta bin kunele e aviation ta un negozio sumamente delicado. Avete dia internazionale Pali Mangal e Paul Stockermans, direttore di Carmavi, spiega quão importante Paluna è per la nostra naturalezza. Comunità completa è stata consciente con Mr. Guide Pali Mangal, non, mirando l'importanza con Nanti. Mangal è importante per due ragioni principali. Uno, non è la cramcamera di Pisca. So Pisca non è webu e non è sali. Den raïs di mangel, we proberen hier een hoopje mangel, goed daar ja. Nog staat sinta aquí na Piscadera Bay. Ja, ik denk Piscadera Bay ting hoopje mangel. Ja, ting masco antes pas op Ryan de Jong, a planta mas mangel aquí, denk Piscadera Bay. I zei ta un lugar hoopje bon pa piscata nasi, denk mangel nang. Pero também para esta funcionar como protector também de coral? Sim. Sí. E se hopi gente não sabe, para sobra para Kiko Mangeldan, que está lá nas bisa Cantilamang, porta protector de coral, que está mais leu Denglamang.
coral ta hopi gevoelig, hopi sensitivo pa pollution. E hopi pollution ta bin di terra. Ja, nos ting erosi, por ejemplo, si nan cap un terreno, aguacero, e agua di aguacero, e por tuma hopi terra e pollution by direction di la man, e si e pollution e terra ta by ding la man, e por danya e coral. Pero si buting mangel, kanti la man, e mangel ta stop. E ta stop e terra, e ta stop e pollution,